Agora sim, boa noite, meu povo. Boa noite, sejam bem-vindos. Vamos lá, vamos começando aqui, vamos dar uma olhadinha no Meet, ver se tem alguém. Opa, tem gente sim aguardando. Pronto, sejam bem-vindos. Será que tem mais alguém? Não, acho que agora foi todo mundo. Vamos lá, pessoal, vamos começando. Poder Judiciário. Vocês já viram a primeira parte desse conteúdo, né? Que foi a videoaula que eu disponibilizei no Unileão. Foi nossa aula, nosso momento assíncrono. Agora a gente vai falar, a gente vai recapitular muito rapidamente o que foi visto lá. Vou só passar os slides para a gente pegar a sequência. E hoje a gente encerra a parte básica, a parte crucial de Poder Judiciário, que são as garantias dos magistrados, as prerrogativas dos magistrados. Deixa eu só ver aqui quantas pessoas temos. O povo está com preguiça, o povo já está no espírito de sexta-feira. Espera ainda. Deixa eu colocar um aviso especial aqui no grupo. Cadê vocês? Estou fazendo a chamada. Agora aparece. Chamada é a palavra mágica. Você aí, ó. Já apareceu uns 5 aqui, ele pedindo para entrar no Meet. Chamada é a palavra mágica. Você falou chamada, brota aluno, tá certo? Um dia desse, tava falando, não sei o que foi que eu falei em chamada aqui em casa, um aluno bateu no portão. Professor, chamada, é chamada? Calma. Calma, veloz. Vamos lá, pessoal. Então, Poder Judiciário. O que, é que a gente tem para falar desse danado aqui? O que, é que a gente vai falar sobre Poder Judiciário? Primeira coisa, vamos repassar aqui muito rapidamente, né, o que vocês já viram. No slide que vocês viram, eu comento a função típica do Poder Judiciário, que é julgar, né, a função jurisdicional. Comento muito rapidamente as funções atípicas, administrar e legislar, tá certo? E, bom, mostro esse panorama, esse organogramazinho do Poder Judiciário, que vocês já conhecem, vocês já viram, desde a introdução ao estudo de direito, né? A professora Josiane trabalha esse panoramazinho com vocês. Vocês já viram também, né, a questão da autonomia administrativa e financeira do Poder Judiciário, né? Está no artigo 99 da Constituição, e aí lá na videoaula eu comento e tal. A questão da iniciativa de lei do Poder Judiciário, iniciativa de lei do STF, dos Tribunais Superiores e dos TJs, né, os seus respectivos legislativos. Então, se um Tribunal de Justiça, vai ser o Legislativo Estadual, claro. O STF vai ser o Legislativo Federal. Então, a questão dos projetos de lei que eles apresentam, não é? E aí fica tudo amarrado, a gente viu o processo legislativo, a gente falou da iniciativa de lei, e agora o Poder Judiciário, a gente está falando novamente da iniciativa. Que mais? A organização da carreira, que está no artigo 93 da Constituição, né? Que dispõe que lei complementar de iniciativa do STF disporá sobre o Estatuto da Magistratura, né? Nós temos atualmente essa lei, a Lei Orgânica da Magistratura Nacional. E, bom, esse foi o conteúdo da nossa primeira aula, digamos assim, que está lá no Unileão Digital, acredito que vocês já assistiram, tá bom? E aí a gente entra agora nas garantias dos magistrados, que é o conteúdo da aula de hoje. Aí é um conteúdo meio polêmico, é um conteúdo que dá um debate bom, dá uma conversa boa, tá certo? Deixa eu só dar uma olhadinha aqui, se chegou mais alguém no Meet, não... Pronto. Parece que meu blefe não funcionou muito bem, não, né? Então vamos para a chamada. Bote o nome de vocês aí no chat. Nome completo, igual tá no RG. Nome e sobrenome, tá certo? Nome completo no chat, por favor. Ah, apareceu, né? Atualizei aqui e apareceu umas 10 pessoas de uma vez. Então cancela a chamada. Vamos deixar para daqui a pouco. Se eu fizer a chamada agora, vai tudo-se embora, né? Vamos com calma. A não ser que eu faça duas, né? A não ser que eu faça igual a tia Josiane, que faz a chamada no começo e no final da aula. Também é uma alternativa, também pode ser. Ah, eu olhei o chat aqui, já tinha gente respondendo, né? Não, vamos aguardar um pouquinho agora. Vamos aguardar um pouquinho, vocês já chegaram. Agora eu vou deixar vocês de castigo até o final. Pode cancelar a chamada. Cancela a chamada. Deixar vocês de castigo agora, até o final da aula. Vamos lá, pessoal. Então, como eu estava dizendo a vocês, garantias dos magistrados. Quais são elas? São a irredutibilidade de subsídio, a inamovibilidade e a vitaliciedade. São essas as garantias dos magistrados no Brasil, tá
Tá bom? Vamos falar um pouquinho aqui sobre cada uma dessas danadas. Começando com a. Pode cancelar, viu? Parem de responder. Vamos lá, começando pela. O que são, né, essas garantias? Eu trouxe uma frase do Pedro Lenza aí, né, uma passagem do Pedro Lenza, porque, enfim, quem pagou direito constitucional 1 na Leão, pode ser com o tio Tamires ou com o tio Francisco, se torna um apóstolo, né, um devoto da Igreja Mundial do Pedro Lenza, né? Então, Pedro Lenza é o meu pastor e direito constitucional não me faltará. E aí eu coloco por isso, e também porque é um autor que eu gosto também. O Lenza é muito didático e é um cara bacana também. Eu tive pouquíssimas oportunidades de trocar ideia com ele, mas assim, ele sempre foi um cara muito simples, muito receptivo, sabe? Muito bacana. Diferente de outros por aí que são, parece que andam com um rei na barriga. Mas enfim, o Lenza vai dizer que são garantias de independência dos órgãos judiciários, né? Olha que frase de efeito, que frase bacana. Garantias de independência dos órgãos judiciários. Então, essas prerrogativas, né, vitaliciedade, inamovibilidade, redutibilidade de subsídio, não seriam, portanto, né, um privilégio da magistratura. Não, são garantias de independência, não tem privilégio nenhum. Isso aqui é porque eles precisam para que eles possam atuar com independência. Vamos descobrir se é isso mesmo, né? Vamos ver se é isso mesmo. Tá, vamos começar pela irredutibilidade de subsídio. O objetivo da irredutibilidade de subsídio é evitar que a atuação do juiz sofra pressões decorrentes e ameaças de redução. Redução de quê? Do seu subsídio, né? O que é subsídio? É o salário do juiz. A Constituição vai estabelecer, né? A Constituição vai dizer que os juízes receberão, serão remunerados por subsídio em parcela única. Então, o nome do aspas salário deles, né, da remuneração deles, é subsídio. E deveria ser em parcela única, sem nenhum acréscimo, sem nada a mais. Eu concordo com essa garantia, concordo com essa prerrogativa? Sim, eu acho que ela é razoável e acho que, enfim, todas as carreiras devem ter essa garantia, devem ter essa prerrogativa, tá certo? Que é a irredutibilidade de subsídio. Eu acho que nenhum profissional. E, sobretudo, nenhum servidor público, né, nenhum agente público deve sofrer uma ameaça de redução de salário, tá bom? Contra essa, eu não tenho absolutamente nada. Mas aí, na sequência, vem a inamovibilidade. Aqui a coisa vai começar a ficar estranha, né? Qual o objetivo da inamovibilidade? Evitar que a atuação do juiz seja ameaçada ou inviabilizada por remoção arbitrária. O que é remoção, pessoal? Remoção é o que a gente chama no popular, no coloquial, de transferência, tá bom? Então você está num lugar, tá certo? Está aqui, você é transferido para outro lugar, né? Você é deslocado, movido para outro lugar. No popular a gente chama isso de transferência, tá certo? No direito público esse termo está errado. No direito público a gente chama de remoção. O que é remoção? É justamente quando você muda um agente, um servidor, de um local para o outro. Tá bom? Sai mudando ele de um lugar para o outro. O nome disso é remoção. Tá bom? Pablo, e por que é que não chama transferência? Porque no direito público brasileiro, constitucional e administrativo, a transferência era outra coisa. Transferência, você mudava de carreira, você não mudava de lugar. Tá certo? Então, você era, por exemplo, procurador do INSS, você conseguia ser transferido para procurador da Fazenda Nacional, sem concurso, né? Ou seja, era uma aberração inconstitucional, era uma monstruosidade. Mas já existiu no direito brasileiro, tá bom? Foi, enfim, os tribunais disseram que era inconstitucional e depois veio a ser revogada, mas ainda está lá o incisozinho riscado na Lei 8.112, que é o Estatuto dos Servidores Públicos Civis da União. Então, quando a gente fala de mudança de um servidor de um lugar para o outro, é remoção, tá? Todas as carreiras, pessoal, em praticamente todas as carreiras, quando você faz o concurso, você sabe que a administração vai te lotar onde ela quiser, onde ela precisar de você. Então, se você faz concurso, por exemplo, para a Polícia Federal, você sabe que provavelmente você vai começar a sua carreira numa fronteira, lá no extremo norte do país, alguma coisa assim, que é onde tem mais carência de policiais. E aí, depois você pode ser removido para outro lugar. Como é que se dá essa remoção? Essa remoção, basicamente, tá certo? Não vou entrar nos detalhes aqui, ela pode ser a pedido do servidor, né? Então, tá. Fiz um concurso federal, fui lotado lá no Rio Grande do Sul, lá em Santa Catarina. Um clima mais frio, não gosto.
peço remoção de volta para o Nordeste, tá certo? E aí, se eu peço, a administração pública vai analisar. Eu estou precisando de gente lá no Nordeste? Tô ou não tô? Se ela quiser, ela te remove. Se ela não quiser, ela não remove, tá certo? Essa é uma possibilidade. A outra possibilidade é a interesse da administração. Então você foi lotado, sei lá, em Fortaleza, tá morto de feliz, a administração faz tua remoção, que remove lá para o Amazonas, tá certo? E aí lá vai você para o Amazonas. Você não conhecia ninguém, passa uns anos lá no Amazonas, faz amizade, tá certo? Começa a gostar da culinária local, se apaixona pela floresta, essa coisa toda. Quando você tá feliz lá, te remove de novo, te manda para o Rio Grande do Sul. E assim vai. Nem de chimarrão você gosta, mas te remove para o Rio Grande do Sul. E você sabe que se você fez o concurso federal, a administração vai te lotar onde ela precisar do servidor, tá bom? Se o concurso é estadual, o estado, dentro dos limites do estado, ele vai te lotar onde ele precisar de você. Então, se você faz um concurso para o estado do Ceará, você pode ser lotado em Fortaleza, em Juazeiro do Norte, em Tauá, Parambu, Acopiara, onde a administração precisar, tá bom? E se o concurso é municipal, claro, mesma lógica, só que dentro dos limites do município. Então, você pode estar na sede, pode estar no centro, ser removido para um distrito, ser removido de volta, etc. Isso é normal, tá certo? Ah, Pablo, eu não acho isso legal, não acho isso bom, acho isso injusto. Ah, querido, fez o concurso porque quis, ninguém te obrigou a fazer o concurso, não. Tem o lado bom, tem o lado ruim também. Então, é assim que funciona. Tá, é assim que funciona para todo mundo, menos para os vitalícios, né? Juízes, promotores, né? Mas a gente está falando dos magistrados. Os magistrados, eles têm essa prerrogativa, né? Eles são inamovíveis, né? Eles só podem ser removidos ou a pedido dele próprio, né? Ou por interesse da administração, né? Da justiça, o Poder Judiciário exercendo sua função atípica, né? De administração. Mas aí ele tem direito a ampla defesa. Então é como se a remoção dele fosse uma punição. Ele tem direito a se defender, como se fosse um processo, tá certo? Então, assim, é uma coisa meio estranha, sabe? Qualquer outro servidor pode ser removido, mas eles não. Eles são, né? Já é uma coisa meio estranha. Eu sou contra a inamovibilidade? Não, eu não sou exatamente contra ela. Mas eu acho que se os juízes têm, outras carreiras deveriam ter, tá certo? A lógica do negócio aqui é: não, o juiz é inamovível porque ele não pode sofrer pressões. O juiz julga gente poderosa, pode estar condenando um cara que é muito rico, muito influente, muito poderoso. Para ele não sofrer pressões, ele tem a inamovibilidade, tá certo? Ele tem a inamovibilidade. Tá, até faz um certo sentido, tudo bem. Mas por que é que, sei lá, outras carreiras não têm? Polícia, por exemplo, já que eu estava falando da Polícia Federal. Por que é que o policial federal não tem essa prerrogativa? Por que é que o policial civil, o policial militar também não tem? Eles também, muitas vezes, precisam prender, né? E eles é que estão na linha de frente. Precisam prender gente poderosa, gente influente. E aí, né? Então, a coisa já começa a ficar esquisita aqui. Mas a coisa vai ficar esquisita realmente, a coisa vai ficar esquisita com força, é na vitaliciedade. O que é que a vitaliciedade. Meu Deus, até gaguejei. Vou tomar um copo d'água aqui, um gole d'água. O que é que é a vitaliciedade? Vitaliciedade é a garantia que ele só vai perder o cargo em virtude de sentença judicial transitada em julgado. Que coisa boa, coisa linda. Só perde o cargo em virtude de sentença judicial transitada em julgado. E aí, meus amigos, praticamente é a certeza que não vai perder o cargo nunca. Para a gente entender isso, como é que isso funciona, para a gente, enfim, ter uma dimensão disso, eu vou fazer uma comparaçãozinha rápida aqui, uma comparação rapidíssima com a estabilidade. Essa estabilidade aí que todo mundo fala, todo mundo critica. Eu já vi gente dizer: ah, estabilidade é o câncer do serviço público, né? É por causa da estabilidade que o servidor não trabalha. Fica um bocado de encostado, não sei o quê. Vou comparar a estabilidade com a vitaliciedade e vou comparar a estabilidade com a iniciativa privada. Então vamos desfazer alguns mitos aqui, tá certo? Estabilidade estava muito na moda, né? Reforma administrativa, essa coisa toda. Vamos entender do que se trata. A gente vai estudar isso de novo em direito administrativo, mas para a gente entender a vitaliciedade, é importante a gente falar um pouquinho só nisso agora, tá bom? Vamos lá, então vamos para o comparativo entre vitaliciedade e estabilidade. Pessoal, primeira coisa, se você faz concurso para um cargo vitalício, o seu estágio probatório é de 2 anos, tá certo? Então, estágio probatório de 2 anos.
já é pouco tempo, tá certo? Se você faz o concurso para um cargo efetivo, ou seja, um cargo que te confere estabilidade, o seu probatório é de 3 anos. Então você passa 3 anos sob avaliação, e ao final desses 3 anos, se você for aprovado, é que você conquista a estabilidade. Já começou o negócio meio errado aqui, porque os vitalícios são só 2 anos. Isso já está estranho, já está esquisito, já está errado. Tá bom? Primeira coisa, primeiro detalhe. Segundo detalhe, e um detalhe muito importante: os vitalícios, a gente já sabe, só perdem o cargo por sentença judicial transitada e julgado. Os que têm estabilidade, né, os efetivos, os estáveis, eles podem perder o cargo em 5 situações: sentença judicial transitada e julgado, processo administrativo disciplinar, avaliação periódica de desempenho, redução de despesa com pessoal e, na verdade, são 4, né? Eu viajei aqui. Deleta isso. Então, são essas 4 situações. Por que que eu pensei 5? Será que eu esqueci de colocar alguma no slide? Pera aí, deixa eu falar sem olhar para o slide. Sentença judicial transitada em julgado, processo administrativo disciplinar, redução de despesa com pessoal e avaliação periódica de desempenho. Não, são essas 4 mesmo. Eu que contei errado aqui. Gente, sou de humanas, perdoem, tá bom? Vamos lá. Então, retomando o raciocínio aqui. Eu vou de baixo para cima, tá certo? Então, nesse quadradinho aí que tá à sua direita aí, tá certo? Você tá à sua esquerda, perdão, aí. Eu vou começar de baixo para cima. Redução de despesa com pessoal. O que que é isso? O artigo 41 da Constituição, combinado com o artigo 169, parágrafo 4º, permitem que, em caso de crise econômica, a conta não está fechando, a gente não tem mais dinheiro, depois de enxugar em todos os outros lugares que era possível enxugar, a administração pública pode cortar servidores, pode exonerar servidores. Então, cortar na própria carne. Isso é uma coisa estranha? Não, isso pode acontecer na iniciativa privada. Então, se você trabalha numa empresa e a empresa está em crise, a empresa está no vermelho já há um bom tempo, chega um momento que a empresa pode começar a ter que demitir pessoas, tá certo? Como estratégia de sobrevivência. Então, um a um, né? Acontece no setor público, acontece no setor privado, um a um, tudo igual. Segunda possibilidade, avaliação periódica de desempenho, tá certo? Isso aqui está previsto na Constituição, era para ter uma, desde 88, era para ter uma lei regulamentando isso. Aliás, eu não lembro agora se é desde 88 ou se veio com a emenda constitucional 19. Mas, enfim, já está na Constituição há mais de 10 anos, pelo menos. E nunca foi implementado, nunca foi efetivado, nunca saiu a lei regulamentando isso, tá certo? Algumas entidades, como o INSS, que é uma autarquia federal, já instituíram. Existe avaliação periódica de desempenho lá, e o servidor tem meta para cumprir, e se ele não trabalhar direitinho, ele se lasca. Mas nunca teve a lei regulamentando o negócio, tá certo? Essa é a questão. O que é avaliação periódica de desempenho? Como o próprio nome diz, você vai trabalhando e periodicamente você é avaliado e você vai ver se você cumpriu as metas, se você está trabalhando direitinho, se está tudo certo. Nada estranho na iniciativa privada, né? Nada diferente. Todo semestre, eu e os outros professores de vocês, meus colegas de trabalho, somos avaliados. E é uma avaliação complexa. Entra a questão dos prazos, se a gente conseguiu cumprir todos os prazos. Entra a questão da avaliação institucional que vocês respondem. Entra a avaliação da coordenação, avaliação da direção, entra a avaliação de tudo. Então, nós somos avaliados periodicamente. E se, enfim, se nós não estamos atendendo, não estamos cumprindo as metas, vem as sanções, advertência, pode vir até uma demissão, tá certo? Então, existe a previsão no setor público e no setor privado. 2 a 2, tudo certo. Processo administrativo disciplinar. O que é processo administrativo disciplinar? Se você é um servidor público estatutário, se você comete uma infração administrativa, você vai responder a um processo administrativo com direito à ampla defesa, contraditório, tudo certinho, tudo nos conformes. E ao final, se você for condenado, né, se você realmente cometeu a infração, o que vai acontecer é o seguinte: você estará sujeito a 3 tipos de sanções. Se a infração for leve, advertência. Se a infração for média, suspensão. Se a infração for grave, pesada, demissão ou penas correlatas. E a gente vai estudar isso em direito administrativo, tá bom? Demissão, cassação de aposentadoria, cassação de disponibilidade, etc. A gente vai ver isso tudo. Mas eu só quero que você entenda.
Existe um processo administrativo com direito à ampla defesa, contraditório, tudo certo. E se o cara for condenado, ele pode ser demitido, ele pode perder o cargo. Iniciativa privada, mesma coisa. Se eu cometer uma infração ao direito trabalhista, à CLT, ou às normas da empresa, às normas da universidade, o que é que vai acontecer comigo? Eu vou ser chamado, vou ter a oportunidade de me defender, de apresentar a minha versão dos fatos, e, enfim, se eu sou culpado, eu vou sofrer uma sanção e eu posso ser demitido, tá certo? Então, 3-3. Acontece no setor público, acontece no setor privado. Tudo igual, tudo certo. E sentença judicial transitada em julgado. Aqui, pessoal, a situação na iniciativa privada é até melhor do que no setor público. Por que que ela é melhor? Por uma razão muito simples. Porque na iniciativa privada, no setor público, vamos começar pelo setor público. O que que acontece? Se você é um servidor público e você sofre uma condenação criminal, uma das consequências da sentença poderá ser a perda do seu cargo. Tá certo? Então isso pode ser uma consequência da sentença. Pablo, onde é que está isso? Código Penal. Deixa eu abrir aqui e localizar o artigo para vocês. Isso está no Código Penal Brasileiro. Vai ser no artigo. Acho já. Pronto, artigo 92. Artigo 92, inciso 1. Isso o professor de penal com certeza já falou para vocês, mas esse é um assunto que geralmente cai no final do semestre, aí você está preocupado com outras coisas, e você, enfim, não é aquela aula que você não presta atenção, e aí você não aprende isso. É muito comum, tá certo? Muito, muito, muito comum. E já aconteceu de eu estar em sala, o professor nunca falou isso, e eu sabia que ele tinha falado. Eu tinha conversado com ele, a gente tinha conversado sobre o conteúdo dessa aula. Vamos lá, vou lançar no chat para vocês, tá certo? Detalhe, essa acusação foi em outra instituição, não foi na Leão. Vamos lá, pessoal, vou jogar aqui para vocês. Artigo 92, inciso 1, tá aí no chat. Deixa eu lançar aqui no outro chat. São também efeitos da condenação, inciso 1, a perda de cargo, função pública ou mandato eletivo. E aí tem o complemento, né, no Código Penal. A linha A, quando aplicada a pena privativa de liberdade por tempo igual ou superior a 1 ano, nos crimes praticados com abuso de poder ou violação de dever para com a administração pública. A linha B, quando for aplicada a pena privativa de liberdade por tempo superior a 4 anos, nos demais casos. Então, se você tem uma condenação criminal, uma das consequências poderá ser a perda do seu cargo público. Condenação de 1 ano ou mais em infrações, né, ilícitos contra a administração pública ou acima de 4 anos em todos os demais casos. Aqui, pessoal, é o seguinte: se você é um servidor e você se enquadra nessa situação, você vai perder seu cargo. Tchau, cargo público, já era. Na iniciativa privada, a situação é melhor. Por que que a situação é melhor? Por uma razão muito simples. A CLT vai dizer que, se eu for condenado por um crime, eu sou um empregado da iniciativa privada. E muito feliz com isso, com muito orgulho disso. Pablo, você não quer ser servidor público? No momento, não. Então, nada contra o serviço público, adoro a administração pública, mas não é meu objetivo. Estou muito feliz onde eu estou. Se eu for condenado por um crime, a CLT diz que o meu empregador está autorizado a me demitir, por justa causa. Se ele quiser. Ele só me demite se ele quiser. Ele pode pensar: ah, mas Pablo é um professor tão bom, né? Um cara tão bacana. Ele cometeu um crime, tudo bem, mas não, não vamos demitir, não. Vamos manter o vínculo dele. É possível que meu vínculo seja mantido, tá certo? Serviço público, não. Foi condenado, tchau. 1-0, né? Setor privado. 1-0, iniciativa privada. Segunda hipótese, né? Segunda possibilidade, ou segunda situação, improbidade administrativa. O que é improbidade administrativa? Improbidade administrativa é um ilícito civil, tá certo? Não é um crime, é um ilícito, mas é civil, natureza não penal. A condenação por improbidade administrativa, se a Constituição e a lei forem aplicadas à risca, ela acarreta a perda do cargo público. Então, você foi condenado por improbidade administrativa. Quais são os atos de improbidade administrativa? Enriquecimento ilícito. Dano ao erário, concessão indevida de benefício financeiro ou tributário, ou atentado contra o princípio da administração pública. Você foi condenado por um desses ilícitos civis, você perde seu cargo público. Se a lei for aplicada à risca, você perde seu cargo público.
Tá, na iniciativa privada, se eu for condenado por improbidade administrativa, meu empregador estará autorizado a me demitir por justa causa, mas ele só demite se ele quiser. Então eu posso manter meu emprego. Então, setor público, você perde o cargo. Setor privado, você mantém o seu emprego. Então, 2 a 0, né, setor privado. Tá. Por que eu estou falando nisso? Para a gente entender a diferença, né? O povo demoniza a estabilidade, todo mundo fala mal da estabilidade. Já cansei de ouvir gente criticando a estabilidade. Primeiro, a estabilidade não é garantia de que preguiçoso vai ficar no cargo, tá certo? Não é. Basta você aplicar a lei, basta você cumprir a lei. E se a lei, e se tem algum servidor preguiçoso que não trabalha e ele não está sendo botado para fora, a culpa é da chefia, tá certo? Por que não instaura um processo administrativo aí? Por que é que não instituiu a avaliação periódica de desempenho? Então a culpa é da chefia. Sei lá, próxima vez que você for numa prefeitura da vida aí, que você reclamar do atendimento, alguma coisa assim, a culpa é do prefeito, querido. A culpa é do prefeito. Ele não é o chefe do executivo municipal, por que que ele não efetiva isso aqui? Por que que não bota os preguiçosos para fora? Instrumento jurídico para isso tem. Então, desmistificamos uma coisa. Primeiro, a estabilidade, que é tão criticada, ela não é garantia de que o preguiçoso vai se manter no cargo, de forma nenhuma, tá certo? Primeiro detalhe. Segundo detalhe, na estabilidade você pode perder o seu cargo em todas essas situações. Na vitaliciedade, apenas por sentença judicial transitada em julgado. E aí, meu amigo, aí fica difícil, sabe? Aí fica muito complicado, porque daqui que o processo chegue ao final e transite em julgado, aí complica, sabe? Aí dificulta bastante. O que é que eu quero dizer com isso, né? O que é que eu estou dizendo com isso? Eu separei para vocês aqui, pessoal, algumas matérias, algumas reportagens, né? Para a gente problematizar isso, tá bom? Para a gente trabalhar isso. Então, retomo, né, o conceito de vitaliciedade, que é a perda do cargo apenas em virtude de sentença judicial transitada em julgado, né? Trago de novo a citação do Pedro Lenza, né? Garantias de independência dos órgãos judiciários. E aí, agora a gente vai responder essa pergunta: será que é isso mesmo? Vamos descobrir. Deixa eu abrir aqui as matérias, as reportagens que eu preparei. Pessoal, essa aula originalmente ia ser uma videoaula. Eu tinha preparado ela para. Eu gravei semestre passado, né? Foi logo quando eu aprendi a editar vídeo e tal, e enchi de figurinha, essa coisa toda. E eu tinha me preparado, eu tinha me programado para essa aula cair no momento assíncrono. Só que alguma coisa no meio do caminho, né, embolou o meio de campo. E aí ela caiu na hora da aula síncrona. Não sei exatamente o que aconteceu, não sei exatamente o que foi, mas também não tem problema, né? A gente passa as imagens que estão na videoaula gravada. Deixa eu só localizar essa danada aqui, porque que eu não estou achando? Ah, porque está aqui, na área de trabalho. Vamos abrir aqui. Pronto. Deixa eu ativar aqui a janela para vocês. Opa, algo errado não está certo. Será que é essa? Não. Algo errado não está certo. Então vamos. Desculpe, estamos passando por problemas técnicos, mas estamos trabalhando para melhor servi-los, para melhor atendê-los. Eu tinha preparado isso, pessoal. Eu atrasei acho que uns 3 minutinhos no começo da aula. Justamente porque eu estava organizando isso aqui. Não sei o que foi que aconteceu. Mas a gente ajeita agora, não tem problema. Pronto, bom danado. Aqui ela. Deixa eu só ajustar a cor. Pronto, agora deu certo. E aí, para vocês visualizarem melhor, eu vou ampliar aqui um pouquinho. Tá certo? Ampliar até aqui e até aqui. E vou desativar momentaneamente o slide. Pronto. Sendo que ainda não é exatamente essa imagem que eu quero mostrar para vocês, mas tudo bem. Eu ajusto já tudo. Estou me sentindo em sala de aula quando eu tento ligar um data show. Sempre que eu tento ligar um data show, nunca dá certo, né? Eu sempre levo uma surra no data show. Até que venha algum aluno de bom coração, né, algum aluno que se compadece do meu sofrimento, e aí ele diz: ah, professor, é isso aqui, ó, vai só, sei lá, só conecta um cabo, faz uma coisa bem simples, e aí tudo liga, tudo funciona, né? Isso depois que eu passei meia hora apanhando do danado Data Show. Eu já cheguei a pensar que as turmas desligavam o Data Show antes da minha aula, sabe? Eu raramente uso, mas aí sempre que eu vou usar, dá errado. Mas enfim, pessoal.
Parece existir no Brasil, né, uma concepção de que o juiz, né, o poder judiciário seria o poder menos corrupto, né, e que o juiz, porque ele estudou muito para passar no concurso, ele é uma pessoa correta, ele é uma pessoa digna, uma pessoa ética, né? Parece ter existir essa percepção. Eu vou até fazer uma enquete rápida aqui. Por curiosidade, vocês concordam com isso? Deixa eu aproveitar e repassar o chat aqui, né, ver o que vocês estão conversando. Gente, quem respondeu a chamada vai ter que responder depois, viu? Lamentavelmente. Nomes, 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 nomes. Ayla com cara de raiva aqui. Sinto muito, Ítalo, meu querido, só no final da aula. Tenho que garantir sua presença. Tenho que garantir que esses dados móveis serão bem utilizados, meu querido. Consequentemente, eu saboto também o professor do horário de CD, lógico. Vamos lá. Nomes, nomes, nomes. Opa, a Islã. Boa noite. Consegui acessar a aula agora. A chamada será feita no fim da aula ou não vale mais? Ah, Islã, perdi a oportunidade de fazer terrorismo com você. Dizer, ô, Islã, perdeu a chamada. Vai ficar só com meia presença agora no final. Gilvan já tinha respondido. É verdade, Bruna confirmou, Bruna concordou comigo. Foi a última coisa que eu falei? A última coisa que eu falei foi que vocês desligavam o Data Show, né? Quando eu ia usar, quando eu precisava. Bruna confirmou aqui que é verdade. Então, descobri que vocês desligam mesmo, desativam mesmo. Pronto. Gente, pesquisazinha rápida aí. Coloquem no chat sim ou não, né? S ou N. Vocês concordam com essa afirmação da então ministra Ellen Grace? Antes de se aposentar, a Ellen Grace foi ministra do STF, se aposentou, né? E pouco antes de se aposentar, ela deu uma entrevista à revista Veja, nas páginas amarelas da Veja, e ela deu essa declaração, né? Ela disse: o judiciário é o poder menos corrupto. Pode até existir corrupção, mas é o menos corrupto de todos. Vocês concordam com essa afirmação? Sim ou não? Coloquem S ou N aí no chat, por favor. S ou N, sim ou não, por gentileza. Turma do MIT também, viu? Acordem. Eu já estou desconfiando que o pessoal que fica no MIT é para não se comunicar, né? Brincadeira, pessoal. Vamos lá, turma do MIT, Sara, Cristiano, Juliane, e aí, vocês concordam com essa afirmação da ministra Ellen Grace, sim ou não? S ou N? O pessoal que está acompanhando pelo YouTube, concorda ou sem corda, sim ou não? S ou N? Os votos apareceram, Bruna concordou. Tiago, não, ela não foi irônica, não. Ela falou sério, falou seríssimo. Opa, tem mais voto aqui em cima. Elias concorda em parte, Valderlânio concorda, Tiago achou que ela foi irônica, Bruna concorda, Nicolas concorda, Gilvan concorda. Opa, perdão, Nicolas não concorda, Vitor também não concorda, Gilvan sim, Guilherme sim, Juliana sim, Jane sim, Paula não, Elias sim, Aislan não. Geisa não, Levi não, Bárbara sim, não, Luiz concorda, Vitor sem corda. Bom, vocês que acham que o judiciário é o poder menos corrupto, vocês estão concordando com a ministra Ellen Grace, tá, por quê? Por que que ele é o menos corrupto então? Por que que vocês acham que ele é o menos corrupto? Por que que vocês acham que, por exemplo, sei lá, legislativo é mais corrupto que o judiciário? Por que seria? Quero uma justificativa aí de vocês. Justifique a resposta. Responda sim ou não e justifique. Engraçado, foi só falar isso, começou a diminuir o número de gente aqui, né? Já saiu bem uns 10. E aí, justifiquem. Por quê, pessoal? Por que o judiciário seria o poder mais. A Juliane votou não, ela não concorda. Por que o judiciário seria o poder mais correto, mais ético? O que justificaria isso? E aí, me digam. Por que seria? Concordo
considerando que existe uma sociedade, tá certo? Minha mão aqui é a sociedade. Dessa sociedade aqui saem os membros do legislativo, saem os membros do executivo e saem os membros do judiciário. Se sai do mesmo lugar, por que que o judiciário é menos corrupto? Por que seria difícil, Elias, se é só estudar e passar no concurso? Acaba sendo mais difícil você chegar no legislativo. No legislativo e no executivo. Você precisa convencer as pessoas a votarem em você. Você precisa se tornar querido pelas pessoas. No judiciário, não. Estudou, passou, já era. E percebam, estudo não é garantia de caráter, tá certo? Vejam, eu sou professor de direito constitucional. Estudei pra caramba. E tô aqui perseguindo vocês com a chamada. Tá vendo que estudo não garante que a pessoa é boa? Vamos ver as outras respostas aqui. Devido à dificuldade de burlar a lei. Qual dificuldade, Luiz? Se são eles que aplicam a lei. Eles é que têm facilidade. Gilvan, pois trabalham, via de regra amparado em lei, sem pretenso interesse. Que via de regra é esse, meu amigo Gilvan? Pelo contrário. Aí é que o interesse escuso existe, viu? Porque os cargos de ministro são todos indicados por indicação política. Ou seja, também o judiciário também não está livre da política, né? Vamos lá, pessoal, vamos testar essa já que o sim teve mais votos. Pronto, Thiago trouxe uma excelente ponderação aqui. Eles têm uma arbitrariedade muito maior do que qualquer outro poder. Logo, é mais difícil de ser investigado do que qualquer outro. Thiago aqui praticamente matou a charada. Não é o menos corrupto, provavelmente é o menos investigado, né? Vamos lá, mas vamos trabalhar aqui mais umas matérias, mais umas reportagenzinhas, tá bom? E, gente, vai ter uma hora que eu vou falar do Sérgio Moro, tá certo? Eu sei que tem gente que ama o Sérgio Moro, tem gente que odeia, não levem para o pessoal, eu só quero falar dos auxílios, tá bom? Mas vamos lá, a Ellen Grace disse isso, vamos passar aqui para as outras matérias. Minas Gerais, juiz tem prisão preventiva decretada em Minas Gerais por envolvimento com o tráfico. Segundo relatora, magistrado é considerado chefe jurídico de quadrilha. Elo do juiz com a organização criminosa foi revelado por operação da Polícia Federal. Bom, já começamos bem, né? Um juiz que era chefe de uma quadrilha de tráfico de drogas, tá certo? Já começou complicado o negócio. Vamos lá. Folha de São Paulo. Juiz federal é preso pela Polícia Federal em São Paulo, suspeito de vender ordens judiciais envolvendo precatórios. Bom, venda de decisão. Não sei que site é esse, não, mas enfim. Juiz federal do Mato Grosso do Sul se muda para o. Opa, não, esse eu vou falar depois. Chegamos. Para Sérgio Moro, o auxílio moradia deve ser usado como complemento salarial. Sérgio Moro defende o auxílio moradia, ou defendia quando ele era juiz, né? Pessoal, o que é isso aqui? A Constituição diz que eles vão receber o subsídio deles em parcela única, sendo vedados acréscimos, outras coisas, penduricalhos. Só que o judiciário hoje, eles têm o salário deles cheio de penduricalho, tá certo? Auxílio moradia, auxílio livro, auxílio isso, auxílio aquilo outro, tá certo? O que é manifestamente inconstitucional, tá certo? É um atentado contra a Constituição. E todos os juízes, ou a imensa maioria dos juízes, recebe. O nome disso, me perdoem, é corrupção. Se a Constituição diz que você vai receber em parcela única, você tem que receber em parcela única. Se é você que aplica a lei, que aplica a Constituição, e você burla isso, querido, desculpe, o nome disso é corrupção, tá bom? Não estou falando mal do Sérgio Moro, não, eu estou dizendo que ele defendeu. Detalhe, pessoal, essas verbas, né, esses penduricalhos, eles são categorizados como verbas indenizatórias, né? Vamos ver essa matéria aqui. Com penduricalhos, 65% dos juízes ganham acima do teto de 39,3 mil. Levantamento mostra que, apesar do aperto fiscal, teto é rompido pelos magistrados. Mesmo depois do fim do pagamento indiscriminado do auxílio moradia, nova benesse aprovada pelo CNJ garante auxílio saúde de até 10% dos seus salários. Pessoal, essas verbas, esses penduricalhos, né, eles são as chamadas verbas
indenizatórias, tá certo? Dei uma ajustada aqui para aumentar um pouquinho para vocês. O que é que são verbas indenizatórias? Se você é um cidadão normal, tá certo? Se você é uma pessoa normal, o que acontece na sua vida é o seguinte: você trabalha o mês inteiro, tá certo? E ao final do mês você recebe o seu salário. O seu salário é a recompensa, é a remuneração pelo seu trabalho. Não é assim? Perfeito. Com o seu salário, você vai pagar a sua moradia, seja aluguel, seja financiamento, seja o que for, né? Você vai pagar seu combustível, você vai comprar seus livros, você vai comprar sua comida, você vai pagar suas contas, né? No mundo todo isso é assim, no mundo todo isso é o normal, tá bom? É possível, né, que se você trabalha numa empresa, essa empresa te coloque para fazer um treinamento. Então, vou me usar como exemplo aqui. Imagina que a Unileão, né, chega para mim e diz: Pablo, vai fazer um treinamento em Fortaleza? Você é um bom professor, mas depois desse treinamento você vai ser o melhor professor de direito constitucional do Brasil. Então, eu tenho interesse, eu, universidade, tenho interesse que você seja o melhor professor do Brasil, porque isso vai ser bom para mim e você vai fazer esse treinamento. Aí eu digo: mas Leão, eu tô sem dinheiro. Não, não importa, Pablo. Vá, quando você voltar, eu faço o ressarcimento dos seus gastos. Aí eu viajo, me hospedo lá, né? Tenho gasto, sei lá, com comida e tal, essa coisa toda, e vou juntando as notas fiscais. Quando eu chego aqui, eu apresento à universidade: olha só, esses foram os meus gastos, está aqui as notas fiscais. Aí a universidade faz o ressarcimento do que eu gastei. Veja, eu queria ter ido para Fortaleza fazer esse curso. Se fosse por mim, sozinho, eu teria ido. Não, eu fui porque o meu empregador, a universidade, mandou, tá certo? Quando eu cheguei, a universidade me deu uma recompensa? Não, ela apenas fez o ressarcimento do que eu tinha gastado. Essa verba, esse ressarcimento, é verba indenizatória, tá certo? O que você ganha de salário no final do mês, você está ficando mais rico com aquele dinheiro. Você trocou o seu trabalho, sua força de trabalho, por dinheiro. Então, teu patrimônio está aumentando, tá certo? Então, se você está ganhando essa renda, teu patrimônio está aumentando, você vai pagar imposto de renda em cima disso, tá bom? Bacana. Essa verba indenizatória que a universidade, que a empresa pagou para você, cobrindo o custo que você teve fazendo o treinamento que ela mandou, não vai incidir imposto de renda. Por quê? Porque você não está ganhando nada, você está sendo ressarcido. Bacana, né? Tudo certo. Esses auxílios, esses penduricalhos, eles entram como verba indenizatória. Então eles ganham essas benesses e eles não pagam imposto de renda em cima disso. Olha que coisa bacana, né? Olha que coisa linda. Vamos lá, então, com penduricalho, 65% dos juízes ganham acima do teto de 39,3 mil. Gazeta do Povo: Justiça gasta 4,3 bilhões com dinheiro extra para juízes e desembargadores. Está em crise, tem que cortar custo, não tem dinheiro para nada, mas pelo jeito aí está sobrando quase 4 bilhões e meio, né? Bacana. As verbas indenizatórias e os supersalários do judiciário. Na prática, o que elas permitem é a possibilidade dos salários dos servidores ultrapassarem o teto especificado. Supersalário: juízes recebem até 250 mil por mês e pagam menos 6% de INSS. Então, ganha mais e paga menos. Levantamento aleatório de 50 contra-cheques mostra distorção na renda. PEC de Bolsonaro não muda essa realidade. Gente, não estou falando mal do Bolsonaro. Foi, isso é um fato. A PEC dele não mexia nisso, né? Não mexeu nos vitalícios, mexeu só nos efetivos, né? No pessoal que tem estabilidade, ou pretende mexer só nesse pessoal, e não estou criticando nele, né? Isso é um fato. Você pode até concordar com isso. Se você quiser ser juiz, você pode até: não, tá certo, tem que ser assim. E é engraçado eu dizer que é um fato, né? Porque o site é Brasil de Fato. Vamos lá. Isto é, Tribunal de Pernambuco paga 1,3 milhão, quase 1,5 milhão, a juíza, e corregedor cobra explicações. Supersalários do judiciário: juiz recebeu 503 mil em um mês. Juiz do interior do Mato Grosso recebeu 503 mil no início de agosto. Então, vamos abrir um parênteses aqui, né? Aparentemente está sobrando dinheiro por lá, né? Aparentemente a crise não chega lá, não. Pessoal, lembram da inamovibilidade, né? O juiz, ele tem inamovibilidade. Ele só é removido praticamente se ele quiser, né? Por que que outros servidores não têm? Delegado entra na justiça contra a transferência que eu tirou da DEFAZ Mato Grosso
e alega sofrer perseguição política. Promotor quer impedir transferência de PM alegando perseguição política. APC, agente de polícia civil, removido por perseguição, ganha direito de retornar para a delegacia em Mossoró. Então, qual é a ideia aqui, né? Qual é o fundamento aqui? Se os juízes têm, pelo menos as carreiras policiais deveriam ter também, porque também incomodam muita gente e também precisam dessas prerrogativas para poderem trabalhar com isenção, tá certo? Com imparcialidade. Exclusivo, Fantástico revela como funcionava esquema de venda de sentenças no Tocantins. Isso foi semestre passado. Foi uma coincidência assim dos deuses, sabe? Eu ia gravar videoaula tipo na terça-feira, gravei na terça, quarta, alguma coisa assim. No domingo teve essa matéria do Fantástico. Então, assim, foi a fome com a vontade de comer. Juiz federal de São Paulo é preso por suspeita de corrupção em precatórios. Em um dos casos analisados, a suspeita é de que a organização criminosa teria solicitado vantagens indevidas para expedir um precatório no valor de 700 milhões. Venda de decisão, né, de precatório. Tem umas chargezinhas. Essas charges eu tirei de um artigo que foi escrito pelo George Malmsteen, tá certo? Ele faz uma análise de como o judiciário é retratado nas charges no Brasil. E o George Malmsteen, vocês sabem, é um professor de direito, excelente professor, e é juiz também. Juiz federal, excelente juiz. A primeira é ótima, né? E o juiz infrator foi condenado à pena máxima de aposentadoria compulsória. Essa é maravilhosa, né? Em todo lugar do mundo, a aposentadoria é um prêmio, né? Você trabalhou a vida toda, se lascou de trabalhar, no final da sua vida você se aposenta e aí vai viver seus últimos anos com tranquilidade, recebendo seu aposento, tudo certinho. Para juiz, né, a aposentadoria é punição. Ou seja, você faz uma coisa errada e a sua punição é um prêmio, né? Que coisa boa. Isso significa que, sei lá, se ele cometer um crime, ele não responde? Não. Deixa eu exemplificar aqui para vocês. Se um juiz cometer, sei lá, um homicídio, ele vai ser julgado pelo crime de homicídio, tudo certo. Mas na prática, o que acontece é que o vínculo funcional dele, né, ele é aposentado. Então é mais ou menos assim, imagina que um belo dia eu cheguei em sala armado, saquei minha arma e atirei em um de vocês, matei um de vocês. Homicídio simples, a gente não conseguiu achar nenhuma qualificadora, nenhum atenuante. Eu vou ser julgado por esse homicídio e devo ser condenado, né? É o justo. Imagina que a universidade não pudesse me demitir, que ela só pudesse me aposentar. Já pensou que loucura? Na prática, isso acaba acontecendo com eles. Vamos lá. Aqui mais uma, né? Precisamos fazer algo urgentemente, frear estes excessos da PF. Que audácia, colocando gente rica e importante atrás das grades. Feira da Justiça, olha a sentença fresquinha. Bingo, caça-níqueis, alvarás, tudo baratinho. Compre um juiz por R$ 750. CNJ já condenou 11 magistrados por venda de decisões. Compre um juiz, o lucrativo mercado de sentenças. Corrupção direta, atenção aqui. Corrupção direta é a segunda maior causa de investigação de magistrados. Em um dos casos, ex-prefeito que desviou dinheiro público livrou-se da pena por 400 mil. Como punição, recebem aposentadoria compulsória com salário vitalício. Veja, pessoal, se corrupção é a segunda maior causa de investigação, então como é que é o poder menos corrupto? Alguma coisa, algo errado não está certo, né? A conta parece não fechar. Vamos seguindo. A corrupção do judiciário é institucional e não se confunde com a corrupção do juiz. Isso é Folha de São Paulo. Ela está traduzida em leis, em barganhas fisiológicas e na cultura que a normaliza. Nenhum pacote anticorrupção trata desta aberração. Aí a mesma matéria, eu só aumentei para melhorar a leitura de vocês, né? E aqui eu aumentei esse detalhezinho. Ela está traduzida em leis, em barganhas fisiológicas e na cultura que a normaliza. Nenhum pacote anticorrupção trata desta aberração. Aposentadorias compulsórias no judiciário. Advertência, remoção e aposentadoria compulsórias são punições possíveis a juízes e desembargadores que tiverem posturas inadequadas. Levantamento do CNJ mostra todas as sanções aplicadas no judiciário desde 2008. 65 magistrados foram aposentados compulsoriamente no período. E aí, mais embaixo, né? Punições a juízes e desembargadores. Entre 2008 e 2018, o CNJ contabilizou 113 punições no judiciário. Em 11 anos, 65 magistrados foram aposentados compulsoriamente no Brasil.
Gazeta do Povo, a dificuldade em demitir um juiz no Brasil. Foram apenas 5 em 11 anos. Veja, demissão, aqui não é mais advertência, não, aqui é demissão, botou para fora. A dificuldade em demitir um juiz no Brasil. Foram apenas 5 em 11 anos. Pessoal, alguma coisa aí está errada, porque veja, só que eu mostrei para vocês, tem mais de 10 casos aqui de corrupção. Se eu mostrei mais de 10, e eu fiz essa pesquisa aqui, juro a vocês, acho que em 5, 10 minutos. Se eu tivesse procurado mais, eu tinha achado mais. Se eu mostrei mais de 10, como é que em 11 anos apenas 5 foram demitidos, apenas 5 foram botados para fora? Estranho, né? Aí embaixo, né, nas letras pequenas. Nos Estados Unidos e em outros países, os juízes são escolhidos em votações populares e o cargo é exercido em mandatos. E vou além. Em muitos locais dos Estados Unidos, porque lá a lei varia muito, né, de estado para estado, a questão da repartição constitucional de competência. Mas em muitos locais dos Estados Unidos, existe a possibilidade de recall. O que é isso? Se o juiz não está trabalhando, ou não tá trabalhando direito, se está julgando errado, a população, né, faz uma espécie de voto de desconfiança. É como se fosse um abaixo-assinado. E aí, a partir de um número X de assinaturas, o sujeito é botado para fora. Então, lá existe essa possibilidade. Veja, aqui é vitaliciedade. Aqui o cara faz a desgraça maior do mundo, é aposentado. Lá, se ele não trabalhar, ele é botado para fora. Até onde me consta, o judiciário dos Estados Unidos funciona tão bem, ou talvez até um pouquinho melhor, não muito, né, mas um pouquinho melhor que o nosso. Veja, lá eles não têm essas garantias. E lá eles trabalham. E trabalham melhor do que aqui. Então, bom, estranho, né? E aí voltamos para a matéria da Ellen Grace. E aí, pessoal, vocês ainda concordam com essa afirmação da Ellen Grace? Vocês ainda acham que ela tinha razão? Paula, em tese, quem fiscaliza é o CNJ, né? O CNJ é um órgão de controle. Eu tenho um trecho de uma entrevista do Marcelo Neves. Marcelo Neves é um dos maiores juristas vivos, né? Que ele foi conselheiro do CNJ, que ele fala da dificuldade que é punir um juiz no Brasil. Eu vou tentar localizar esse videozinho, se eu achar, eu mando para vocês. É, o Wilson Witzel, né? Era juiz e foi se dedicar à política. E, enfim, está enrolado aí, questão de o impeachment, né? Acusação de corrupção, essa coisa toda. E juiz de carreira, né? Concursado, tudo mais e tal. Excelente observação, Aislan. Nicolas falou no auxílio terno. Bancavam até candidatura para a OAB. Independente do político, nunca irá fazer modificação nesse setor. Eles sempre apadrinham, pois sabem que futuramente irão precisar. Aqui, Aislan, eu acho que é uma questão de tempo, sabe? Eu acho que, por uma questão de sobrevivência mesmo do Brasil no cenário internacional. Se a gente quiser, enfim, sobreviver, eu não estou falando de se tornar uma grande potência, não. Não estou falando nada disso, não. Se a gente quiser sobreviver, em algum momento a gente vai ter que moralizar nosso judiciário. Porque, querendo ou não, a gente está concorrendo, a gente está competindo com países nos quais o judiciário é sério. E aí, se você é um grande investidor, você vai colocar teu dinheiro num país onde o judiciário é sério, que você sabe que você tem uma certeza que a lei vai ser aplicada, ou você vai colocar num país que o judiciário é uma esculhambação, que processo passa 10, 20 anos para ser julgado. Então, em algum momento, a gente vai ter que botar ordem na casa. E assim, se hoje é esculhambado desse jeito, pessoal, antigamente era muito pior. Antigamente não tinha internet, antigamente os jornais não ficavam sabendo dessas coisas. Antigamente era muito pior. Exatamente, Nicolas. As carreiras policiais são a ponta da lança, né? É a infantaria, é quem está na linha de frente. Então é quem precisa dessas prerrogativas. Detalhe, eu critico também a polícia quando ela erra, mas aqui a gente tem que reconhecer. Se o magistrado tem para trabalhar com isenção, então outros profissionais têm, as carreiras policiais. Outro exemplo, sei lá, os fiscais em geral, auditor fiscal, o cara pode ir numa empresa fazer uma multa e tal, por que que ele não tem essas prerrogativas, né? Vamos lá. Com todas essas matérias, fica a pergunta, onde está o erro? Fiscalização, dos maiores problemas é a fiscalização. Exatamente, Aislan, a gente não tem uma cultura do accountability no judiciário.
Eu não sei se vocês conhecem o professor Ercílio, né, que é professor da casa. Ele morou muitos anos no Peru. E assim, eu já tive a oportunidade de aprender com ele muita coisa sobre o funcionamento do judiciário peruano. Peru, aqui do lado, América do Sul, né? Lá o juiz presta contas, ele tem que trabalhar, tem meta para bater e ele presta contas do que ele faz. Se ele não estiver trabalhando errado, ele é botado na rua, ele perde o cargo. E tem que ser assim. Paloma perguntou: a aposentadoria é tida como punição por conta da redução salarial, não? Paloma, eu diria que não é bem isso. É porque quando você se aposenta, você não tem mais como vender sentença, né? Então, não é claro. A perda talvez seja maior do que a diferença do salário para a aposentadoria, né? Se fosse implantado esse sistema no qual a população votasse o magistrado, teríamos compra de voto igual na campanha política. Mais ou menos, Aislan. Vai ter um momento que a gente vai ter que aprender a votar, né? Em algum momento a gente vai precisar aprender a votar. Exatamente. O Brasil só vai mudar quando a sociedade mudar. E eu acho que a gente vem nesse processo de mudança, sabe? É porque, pessoal, não tem milagre em política, sabe? Em política não tem um santo salvador que vai acabar com a corrupção, que vai acabar, sei lá, com a miséria, que vai resolver tudo. Não existe milagre em política. Em política as coisas avançam muito lentamente, muito devagar. Vocês veem essa esculhambação que é o Congresso Nacional hoje, né? Essa loucura, a nossa elite política, dinheiro na cueca, essa coisa toda. Pessoal, antes era pior, sabe? O nosso Congresso Nacional já foi um ambiente que um parlamentar sacava uma arma e apontava para o outro, e às vezes atirava, tá certo? O homem da capa preta, né, o Tenório, deixa eu só localizar aqui, descobri o nome dele certinho. Homem da capa preta. Ele foi um deputado. Tenório Cavalcante. O Tenório Cavalcante, Natalício Tenório Cavalcante Albuquerque, né? Ele nasceu em Palmeira dos Índios, em Alagoas, conterrâneo do professor Ivan Sildo. Ivan Sildo é de lá também, Palmeira dos Índios. Ele foi para o Rio de Janeiro, lá ele se formou advogado, fez carreira política, essa coisa toda, e ele se elegeu deputado. E ele era adversário político do ACM, do Antônio Carlos Magalhães. Teve uma sessão na Câmara dos Deputados que o ACM estava discussando e ele sacou uma arma e apontou para o ACM. Aí as pessoas, né, correram, agarraram ele, seguraram ele, essa coisa toda, e aí acalmaram. Mas isso aconteceu. O Arnon de Melo, todo mundo conhece o Collor, o Fernando Collor de Melo, né? Também alagoano, ex-presidente do Brasil. O pai dele, o Arnon de Melo, ele tinha um inimigo político que, enfim, eles realmente não se davam bem. E aí, lá em Brasília, estava numa reunião, alguma coisa assim, ele achou que esse inimigo político dele ia sacar uma arma, já tinham se ameaçado, essa coisa toda. Ele achou que o cara ia sacar uma arma. Ele sacou a arma dele primeiro, atirou no cara, errou, acertou em outro, matou o outro. Aí foi ao júri, né? Foi julgado e foi a julgamento, né? E aí foi absolvido por legítima defesa putativa, né? As testemunhas disseram que parecia que o outro cara ia sacar uma arma mesmo, alguma coisa assim, ele foi absolvido. Mas veja, não estou dizendo que ele estava certo nem estava errado, não. A questão não é essa. Veja, o nosso Congresso Nacional já foi um ambiente que os parlamentares andavam armados e sacavam arma um para o outro. Hoje isso não acontece mais. Ainda tem corrupção, ainda tem problema, ainda tem essas coisas, mas está mais civilizado. Agora, pelo menos, é só bate-boca. Então, pessoal, não tem milagre em política. A gente está melhorando. É porque é lento mesmo, é devagar a mesma coisa. Tá certo? Exatamente, Ivan. A punição é essa, é a perda desse superpoder, né? Opa, avancei vários comentários aqui sem querer. Vamos lá. Melhor com voto do que sem, concordo. Exatamente, Nicolas. É o que eu digo a vocês. Eu tenho muita esperança no judiciário do futuro, sabe? Porque vocês são os operadores do direito que estão sendo formados agora, e eu vejo uma qualidade, inclusive uma qualidade ética, moral, melhor na geração de vocês do que na minha. Então a gente está melhorando, é porque é devagar mesmo. Mas é preciso uma mudança na sociedade mesmo. Luiz e Tiago se arrependeram de alguma coisa que falaram aqui.
Gente, eu quero os prints dessas mensagens apagadas, viu? Perde o extra. Vitor tá falando aqui Revolução Francesa. Opa! Opa! Vamos lá. A Islã, gosto muito daquela frase de Leandro Karnal: não existe sociedade honesta com políticos corruptos e não existe sociedade corrupta com políticos honestos. É exatamente isso. Não é exatamente isso. O mesmo problema, o sistema, perda de status e prestígio, né? Ainda sobre a aposentadoria. Eu também acho, Aislan. Eu acho que daqui a umas 2, 3 gerações as coisas vão estar bem melhor encaminhadas. E assim, pessoal, a gente já percebe algumas mudanças. A emenda constitucional 45 de 2004, ela instituiu o CNJ. O que o CNJ faz ainda é muito pouco, mas antes não se fazia nada. Antes, o juiz não tinha meta de processo. Então, assim, tipo, ele julgava o processo quando ele queria. Pessoal, isso ninguém me falou, não. Eu vi. Em 2009, eu era aluno da Universidade Católica de Pernambuco, estava fazendo mestrado lá. Eu vi professores, e bons professores, inclusive, tendo que se afastar, tendo que deixar a turma no meio do semestre, porque estavam com a corda no pescoço por causa da meta 2 do CNJ. O CNJ tinha instituído uma meta, o juiz passou a ter uma quantidade mínima de processos que ele precisava julgar por mês, e aí eles tiveram que deixar algumas turmas. Teve um amigo meu que foi contratado nessa época lá, justamente para substituir um magistrado. Eles tiveram que reduzir a carga de trabalho deles na universidade, justamente para poder trabalhar mais, para poder julgar mais. Então, assim, antigamente nem meta não tinha, agora já tem. É devagar, mas a gente está melhorando, sabe? Melhor devolver para os índios. Pô, travou. Os Estados Unidos fazem a colonização. É, sempre existe a possibilidade. Talvez a Argentina invadir também, né? E aí a gente vai, sei lá, comer mais doce de leite, alfajor, beber cerveja Quilmes, quem sabe? Vamos lá. Então, pessoal, pelo que eu estou vendo, vocês não concordam mais muito com o que a ministra Ellen Grace falou, não, né? Parece que a coisa não é tão otimista quanto ela queria, não. Né? Bom, como eu disse, a coisa já foi pior, tá melhorando. É porque é devagar mesmo, sabe? E assim, pessoal, essa criticidade que vocês têm, sabe? Essa crítica que vocês têm, eu não estou dizendo, quando eu digo que a geração de vocês é melhor do que a minha, eu não estou dizendo que minha geração era mau caráter, não. O que eu estou dizendo é, na minha geração, você não via esse tipo de debate, sabe? Você não via. A gente não ficava sabendo que essas coisas aconteciam, sabe? A gente não se indignava com essas coisas. E agora vocês sabem, vocês se indignam com isso. A gente não tinha exatamente uma vontade de mudar, ou não tinha uma vontade tão grande de mudar, porque a gente não tinha, sei lá, oportunidade, eu acho, de refletir sobre isso. Tínhamos ótimos professores, mas enfim, acho que faltavam os recursos tecnológicos e faltavam também. A própria formação, né, no ensino fundamental, ensino médio, mudou um pouco, melhorou um pouco. E os conteúdos do ensino superior também mudaram, né? Às vezes, um excelente professor na minha época, ele ficava preso a uma ementa, que era uma ementa tipicamente positivista. Ele era obrigado a comentar a lei, né? Agora, a gente tem um espaço maior para crítica, para reflexão. Eu acho que isso tudo contribui. E aí eu percebo na geração de vocês uma vontade maior por mudar, por mudança, por fazer a diferença, sabe? Vamos lá, vamos seguindo. Então, sinto muito, dona Ellen, mas não vamos concordar muito com a senhora, não. Bom, então vimos que não é bem isso, né? Que na verdade essas garantias, talvez o objetivo delas até fosse, né, manter a independência, mas na prática elas não funcionam bem assim, infelizmente. Vamos seguindo, né? Aí eu coloco o resumo, né, daquela reflexão, se é realmente por uma questão de independência, porque tantas outras carreiras não têm as mesmas garantias, né? E gente, desculpa, eu falei mal, falei mal, falei mal e não elogiei, né? A gente deve criticar quando a crítica é cabível, mas a gente também deve elogiar, sabe? Quando uma coisa certa é feita. Vamos lá.
Existem juízes ruins no Brasil? Existem. Existem juízes péssimos no Brasil? Existem. Mas também existem os bons, sabe? Aquela reportagem que eu pulei, que é essa daqui. Juiz federal do Mato Grosso, do Sul, se muda para o fórum da cidade por estar jurado de morte. Aqui, aquele juiz Odilon, ele condenou várias pessoas poderosas, importantes, grandes traficantes e tudo. Ele foi ameaçado de morte, parece que chegaram a investigar algumas tentativas de atentado. E aí, para preservar a própria vida, o que foi que ele teve que fazer? Ele se mudou para o fórum. Ele levou colchão, escova de dente e ficou morando no fórum. Então, por quê? Porque no percurso, né, do fórum para casa, ele poderia sofrer um atentado ou invadirem a casa dele, alguma coisa assim. Ele morou muito tempo no fórum por causa disso. Depois ele deixou a magistratura e foi tentar a carreira política, né? Odilon de Oliveira, o juiz que já foi condenado à morte. Juiz federal que abraçou a política, candidatou-se a governador pelo Mato Grosso do Sul e perdeu a eleição. Acho, por um lado, acho ruim que ele tenha deixado a magistratura pela política, porque a gente perde um excelente juiz, né? Até onde eu sei, assim, eu nunca soube de nada de desabonador, não posso garantir que ele seja maravilhoso, mas assim, nunca soube de nada que ele fez errado. Por um lado, né, é uma coisa ruim, perdemos um bom juiz. Por outro lado, é bom, né, ganhamos um bom político. Então, espero que ele seja bem-sucedido aí nessa nova carreira. E mais um aqui, né? A incrível história do juiz que recusou auxílios, moradia, saúde, alimentação e livro. Magistrado usou como base a Constituição para defender que auxílio, moradia e outros penduricalhos não deveriam ser pagos. Ele é irmão do humorista Chico Anísio, morto em 2012. Então, bom, a maioria, a imensa maioria aceita, né, essa corrupção institucionalizada, mas ainda tem quem recuse. Esse magistrado, né? É engraçado, né? Tantos aceitam quando um recusa vira algo incrível, né? Algo extraordinário. Mas temos esse exemplo aí, temos essa matéria desse magistrado que recusou os penduricalhos. Ele disse: olha, isso é inconstitucional, isso é imoral, isso é corrupção, eu não vou aceitar esse negócio. E não recebeu, e está vivendo bem, né? Então, temos essas exceções que precisam ser reconhecidas também, né? Precisam ser enaltecidas. A gente critica, a gente fala um pouquinho mal aqui e ali, quando cabe, mas a gente também pode e deve falar bem quando alguma coisa certa é feita, não é verdade? Então, enfim, então, em poucas palavras, pessoal, essas foram as matérias, né, que eu separei para vocês darem uma olhada. Vamos voltar agora para o slide, né, só para não dizer que eu também não reconheci os pontos positivos, eles podem e devem ser reconhecidos. E voltamos agora ao slide. Só deixando claro, pessoal, como eu disse, esse é o momento, né, na aula presencial, já dei essa aula presencialmente muitas vezes também, né, sem usar as reportagens e tal, mas só comentando. E aí, às vezes, na aula presencial, chega nesse momento assim, e aí bate a bad, né? Aí eu olho para a turma e está todo mundo assim, com aquela cara de vou trancar a faculdade, né? É o que eu disse a vocês, eu tenho muita esperança na geração de vocês. Eu acho que a geração de vocês vai fazer a diferença. E assim, é como eu disse, a gente está melhorando, né? Já foi muito pior do que é hoje. A gente já está melhorando, a gente está avançando. É porque o processo realmente é lento, sabe? O processo realmente é devagar. E não tem milagre em política. Em política as coisas acontecem lentamente. Assim como não tem milagre na sociedade, né? Não existe, sei lá, uma fórmula mágica que a gente bote na água do povo e amanhã o brasileiro seja a pessoa mais correta do mundo. Não existe isso. A sociedade também só vai mudando aos poucos. Mas ela está mudando, né? Claro, às vezes a gente dá dois passos para frente, um para trás. Às vezes a gente faz uma escolha errada, sei lá, a eleição municipal está chegando aí. É possível que algum de vocês vote um candidato e depois se arrependa, veja que ele não era o que ele prometia. Às vezes, enfim, algumas promessas não se cumprem, mas no geral eu percebo que a gente está avançando. Tá bom? Vamos lá, então vamos seguindo, né? Vamos dando sequência. E, gente, por favor, não me deixem terminar a aula sem falar na nossa AVP, tá bom? Vamos lá, dando sequência. Vedações, artigo 95, parágrafo único. Aos juízes é vedado, ou seja, é proibido. 1. Exercer, ainda que em indisponibilidade, outro cargo ou função, salvo uma de magistério. Aqui, pessoal, já existem decisões judiciais, quem diria, né? Decisão judicial a favor do juiz. Já existem decisões no sentido de que ele pode ter mais de uma função de magistério,
desde que haja compatibilidade de horários e que, enfim, uma coisa não atrapalhe a outra. Então, o que é que a decisão diz, né? A Constituição permite, por exemplo, que você seja juiz durante o dia e você dê aula na universidade todas as noites. Então, se você pode fazer isso, você pode, sei lá, ser juiz durante o dia e dar aula segunda e terça numa universidade e quarta e quinta em outra, sabe? As decisões são nesse sentido. Nesse caso, eu concordo, sabe? Existem juízes que são ótimos professores, eu mesmo sou amigo de alguns lá em Recife, né? Eu falo muito Pernambuco e Recife, porque vocês sabem, meu network ainda é lá, né? Eu passei 10 anos da minha vida lá e aí, enfim, fiz muitos amigos e tudo. Mas conheço alguns que de lá que são realmente professores fantásticos, fantásticos, pessoas que eu admiro demais. E são também juízes muito bons, sabe? Eu não sei, eu acho que o dia deles tem 36 horas, mas realmente eles trabalham muito nas duas funções e trabalham bem. Então, nesse caso, eu acho que a Constituição poderia ser reformada, sabe? Poderia ser reformulada no sentido de não ser só uma de magistério. Então, poderia esse inciso 1 poderia ser exercer ainda quem de disponibilidade outro cargo ou função, salvo funções de magistério, e aí ele poderia ter mais de uma, né? 2. Receber a qualquer título ou pretexto custas ou participação em processo. 3. Dedicar-se à atividade político-partidária. Não pode, tá certo? Não pode de jeito nenhum. Se o juiz quer fazer política, ele que deixa a toga, deixa a magistratura e vá ser feliz na política, né? Foi a escolha do Odilon, a gente viu a matéria. Foi a escolha do Flávio Dino, né? Governador lá do Maranhão. Não estou dizendo que ele seja um bom ou mau governador, né? Mas ele era juiz federal, salvo engano, ele passou no mesmo concurso Sérgio Moro. E aí, enfim, num dado momento, ele cansou da magistratura, resolveu ir para a política e, ao que parece, está sendo bem sucedido, né? Se elegeu governador e tal. Então, aparentemente está dando certo. Mas, se ele é magistrado, ele não pode se dedicar à atividade político-partidária. 4. Receber a qualquer título ou pretexto auxílios ou contribuições de pessoas físicas, entidades públicas ou privadas, ressalvadas as exceções previstas em lei. 5. Exercer a advocacia no juiz ou tribunal do qual se afastou, antes de decorridos 3 anos do afastamento do cargo por aposentadoria ou exoneração. Então, se aposentou, pediu exoneração e tal. Espera 3 anos antes de começar a advogar. Pessoal, só eu venho falando, né? Exoneração, exoneração, exoneração. Só para esclarecer aqui rapidamente. A gente vai estudar isso em direito administrativo, mas às vezes na aula, né? Professor, o que é exoneração? Vamos lá. Pessoal, na iniciativa privada, existe a demissão com justa causa, né? Que é quando você faz uma coisa errada, e existe a demissão sem justa causa. A demissão sem justa causa, você não fez nada de errado. Você, sei lá, só não quer mais estar no emprego. Então você chega para o seu empregador e diz: ô chefe, obrigado por tudo, mas está aqui meu aviso prévio, estou me demitindo. No setor público, a demissão é sempre uma punição. Se você é demitido no serviço público, você está sendo punido. Quando você se desliga do cargo sem punição, é exoneração, tá certo? Então você estudou. Estudou, passou no concurso, foi nomeado, tomou posse, entrou em exercício, sobreviveu ao probatório, trabalhou mais uns anos. E aí, um belo dia, você cansou e você pensa: ah, quer saber? Vou fazer outra coisa, vou vender minha arte na praia. Você chega e você não pede demissão, você pede exoneração, tá bom? A gente vai estudar isso em direito administrativo, fiquem tranquilos. E eles são proibidos de atuar na justiça desportiva. Pessoal, justiça desportiva é um negócio que tem um nome bonito, né? Existe o Superior Tribunal de Justiça Desportiva. O nome é bonito danado, mas é uma justiça meramente administrativa, tá certo? Não integra o poder judiciário. É administrativo, tá bom? Vamos lá. Então, essas são as vedações. E aí fechamos o conteúdo da nossa aula de hoje. Pessoal, antes de encerrar aqui e fazer a chamada finalmente, semana que vem, provavelmente, né, sem ser nesse domingo, no outro, provavelmente vai ser nele. Eu ainda vou ver minha agenda aí para ver como é que eu encaixo. Vai ter o sorteio do livro do Matheus Carvalho. Eu estava falando de direito administrativo aqui. Ele, na minha opinião, é o melhor livro de direito administrativo da atualidade. Matheus Carvalho, vocês devem lembrar, não sei se vocês foram, né, vocês estavam acho no primeiro semestre. Ele já deu uma palestra na nossa Unileão, é um excelente professor. Vai ter o sorteio do livro dele, tá certo? Então, já estou avisando vocês. Vou divulgar o vídeo com as regras no YouTube, tudo certinho. O que mais?
Enfim, mas eu ainda não estou pagando administrativo, é, querido, mas o quinto semestre está chegando, viu? Semestre que vem você já vai precisar desse livro, então já estou avisando a vocês. O que mais? A VP2. Pessoal, pelo nosso calendário acadêmico, a nossa AV2, a semana de AV2, começa dia 23 de novembro. Então temos 3 semanas até lá, do dia 2 ao dia 6, do dia 9 ao dia 13 e do dia 16 ao dia 20. Né? Eu estou pensando em fazer a prova de vocês, a VP2 de vocês, próxima semana. Vai ser no mesmo modelo da AV1 e ela fica disponível a semana toda. Tem a vantagem que dia 2 é dia de finados, ela já vai estar disponível. Ah, mas eu não quero fazer nada no feriado. Tudo bem, mas se você quiser, esse feriado não vai ter atividade assíncrona, não vai ter nada. Mas a prova vai estar disponível. Então, se você quiser aproveitar para já responder a prova, é uma alternativa. O que é que vocês acham? Eita, vi agora o aviso que travou o YouTube, perdão. Qual foi o momento que. Eita, faz é tempo, né? Qual foi o momento que travou, pessoal, a conexão? Qual foi a informação que vocês perderam? Me digam aí que eu repito. Só vocês me dizerem que eu recapitulo aqui, tá certo? Perdão, eu só vi o aviso depois. Só vi depois. Bom, então, bom, o que que vocês acham aí? Prova AVP2 próxima semana. Ah, gostei dessa, Valderlan. Ah, bem lembrado. Não é só dê o like na aula, não, viu? Dê o like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Tô cada vez mais blogueiro. Tamires que se cuide, já passei ela. Beijo, tia Tami. Vamos lá. Exato, Nicolas, a demissão a bem do serviço público, né? Que é uma modalidade um pouco mais grave de demissão. Eita, passei aqui um monte de mensagem. Peraí, temos hoje uma comissão de direito desportivo no Cariri. Elias, excelente pergunta. Pessoal, não lancei as notas da AV1 ainda por duas razões. Quando eu lanço as notas parcialmente, então, sei lá, lanço acima de 7, lanço recuperação, lanço retardatários, é quando eu cometo mais erro, sabe? É quando eu lanço mais nota errada. Eu já percebi que quando eu faço a tabela completa aqui no Excel e lanço tudo de uma vez, dá menos erro. Aí o que que eu estou fazendo, pessoal? Eu estou terminando de corrigir as recuperações. Vou essa semana também corrijo as provas dos retardatários, o pessoal que se matriculou ali depois de 7 de setembro, mais ou menos. E aí, provavelmente, semana que vem eu estou lançando tudo. Eu sei que vocês ficam ansiosos para ver a nota no sistema, mas ao mesmo tempo, né, você clicou lá no link que você fez a prova, você tem sua nota. Então. Como vocês já tiveram a nota, eu tô me organizando para lançar tudo de uma vez, porque a chance de cometer erro é menor, tá bom? Que mais? Para mim não travou, não. Aqui não travou. Nem para mim. Bom, se tiver travado, é só dar o toque. Virei youtuber, rapaz. Eu tirava onda, né? É como dizem, a língua é o chicote da alma. Eu tirava onda em sala que eu dizia que hoje em dia todo mundo ou é youtuber ou é coach, né? Ou só existem duas profissões, ou um ou outro. E aí quem diria? Eu virei youtuber, né? Boca falou, né? O espinhaço pagou. Exatamente, Thiago. Assunto até o de hoje. E aí, pessoal, falando em assunto, no assuntos que ainda veremos, né? Funções essenciais à justiça, Tribunal de Contas e basicamente só. Então é o que a gente ainda tem para ver. A gente pode falar alguma coisa sobre ordem econômica e social, pode falar alguma coisa pode falar alguma coisa também sobre, enfim, sobre mais alguma coisa, mas a gente tá fechando o conteúdo. Bom, gente, então é isso, né? Fechamos por aqui, concluímos por aqui, encerramos por aqui.
Vou desejando boa noite a vocês. Muito obrigado por terem vindo. Muito obrigado pela presença, pela participação. E agora, para encerrar, nome completo aí na chamada, tá certo? O nome completo de vocês aí no chat aí. A Islã, se quiser mandar essa pergunta no WhatsApp, pode mandar. Manda no grupo que eu respondo para todo mundo, tá bom? Nome completo aí, pessoal. Qualquer uma das plataformas. Nome completo, igual tá na sua certidão de nascimento, viu? Tchau, pessoal. Muito obrigado por terem vindo. Beijo no coração. Até a próxima. Semana que vem, se tudo der certo, a gente tá de volta aí com a graça de Deus. E aí, semana que vem, a gente volta a arrochar no controle de condicionalidade, agora com essa base, né? Agora com esse fundamento crítico que nós temos sobre o poder judiciário, tá bom? Beijo, pessoal. Até a próxima.